Como vai? Eu espero que vocês estejam tendo um excelente dia, porque hoje eu vou fazer a modificação do tão polêmico Mukai MK61. Muitos dizem que é pequeno, muitos dizem que ele é normal, e cara, ele é um teclado bem legal, me agradou bastante. Eu alterei as keycaps dele para keycaps Pudding da AliExpress. Tem um vídeo aí no canal de alterando as keycaps. De fábrica ele tem um pouco de espaço aí para a iluminação poder passar nas teclas, tá? Mas com essas keycaps aqui Pudding, a iluminação fica muito mais bonita. E, cara, a digitação, o som acústico, na verdade, dele, digitação, não é tão agradável assim. Então, não só precisa ser alterado as keycaps, mas também alterar os switches, tá? Sinceramente, pessoal, eu digo que ele é um dos teclados mais polêmicos aí da AliExpress, porque muitos dizem que por causa do preço dele de ser barato, ou até mesmo um dos teclados mais baratos da AliExpress, muitos dizem que ele é um teclado muito ruim. Sim, ele não é um teclado tão bom assim, de tão boa qualidade. O plástico original, tanto as keycaps como aqueles dele, são em ABS, tá? E, claro, eu digo pra você, se você for pegar ele, eu diria que você tem que pegar ele com a intenção de modificar, tá? Tanto as keycaps como os switches. Então, eu já alterei, como eu falei antes, as keycaps, tá? O som até que melhorou um pouco. Ele é todo em ABS, como eu falei antes. Tanto o plástico da case como o plástico das keycaps. Essas teclas aqui que eu adquiri são as Pudding da AliExpress e elas já são em PBT. E ela vem no mesmo formato que as teclas originais do Mukai MK61, que é OEM, tá? Eu fiz um vídeo tanto sobre o teclado como sobre as teclas Pudding, tá? Mas o que acontece? Para modificar ele, eu vou usar os switches, os tão polêmicos aí também, que eu adquiri através da AliExpress, os switches da Otemu, tá? Eu modifiquei alguns aí, quando eu fiz um vídeo sobre o lubrificante de switches, tá? E eu alterei os switches Blue ao leite, que normalmente os switches Blue ao leite, eles fazem barulho, tá? Tem um antes e depois aí, no vídeo de lubrificação de switches que eu fiz. E, cara, ele praticamente se tornou um switch silencioso, ele não faz mais barulho. E, cara, o que eu vou fazer com esse switch Blue? Eu vou deixar ele a parte ao redor, tá? Sem ser nas teclas principais de digitação, praticamente que são as letras, tá? E nas teclas das letras eu vou utilizar os switches pêssego ao leite, que ele tem uma sensação tátil de digitação muito melhor, tá? E, cara, eu creio que vai agradar a muitos, tá bom? Eu recomendo muito esses switches da Otemu, eu tenho eles há mais de um ano e não apresentaram nenhum defeito. E antes de falar dos switches da Otemu, por favor, me diga se você já teve ou tem o switch da Otemu e qual defeito ele apresentou, antes de falar mal, tá? O único defeito assim que eu vejo no switch da Otemu é que eles não têm lubrificação de fábrica, tá? Mas praticamente eu abri diversos switches aqui, cara, e praticamente eles são quase todos iguais, quase, tá? Os da Ako, ele já vem com um pouquinho de lubrificação, que melhora um pouco ainda tanto a sensação como o som acústico dele, tá? Quase que não sai. E, cara, eu gosto muito, ó. O som acústico pêssego ao leite da Otemu é muito legal e eu creio que vai apresentar um som acústico muito bom nesse Mukai aqui, tá? Então, se você tiver um Mukai e você já fez tanta alteração de keycaps e alteração de switches, me diga tanto as keycaps, me diga pra mim. Tanto as keycaps como os switches que você utilizou para modificar e deixar mais premium aí para digitação e até mesmo para jogos, beleza? Pessoal, está aqui o Mukai MK61 sem todas as keycaps, tá? Até que ele tá bem sujo, bem cheio de poeira aqui, mesmo só estando aqui há menos de um mês. Tá bem com bastante poeira aqui. E vou passar um espanadorzinho para tirar a poeira dele, tá? E, cara, se você ver, ele não tem molde de fábrica, ele não tem aquela espuminha na parte de baixo aqui para melhorar o som acústico dele. É por isso que ele também é tão ruim, tão mal falado assim, tá? Mas os switches deles são praticamente essa marca aqui, MSEZ, que eu nunca ouvi falar, tá? Mas os switches dele até que são de boa qualidade, tem esse box aqui pra impedir que o stem dele quebre e dar mais estabilidade também aos switches, tá? Que praticamente esses estabilizadores dele não tem lubrificação praticamente nenhuma, não são tão bons assim, tá? E eu vou abrir um switch aqui para ver se tem lubrificação nele, tá? Eu tô com um switch aqui extra. Eu vou pegar um switch do teclado também para confirmar também, mas vou abrir esse switch aqui para ver se tem lubrificação na mola, tanto no stem e na parte de baixo base dele, tá? Bem, está aqui, o switch está aberto.
Deixa eu pegar a pinça pra dar uma olhada só. Eu creio que na câmera aí vocês não vão conseguir ver. Mas tem sim uma lubrificação bem leve, cara. Bem leve mesmo, que eu tô vendo aqui. Acho que a câmera não vai focar. Mas na mola, tô vendo uma lubrificação bem leve nele, tá? Tá aqui. Tanto que até dei uma olhadinha aqui na mesa. Bem leve mesmo. A lubrificação dele praticamente quase é imperceptível, tá? Mas veio com lubrificação, tá? Melhor que o switch da Ultemu ali. O switch da Ultemu, ele tem um som acústico melhor, que é esse switch aqui do Percigolete. Ele tem uma sensação tátil bem melhor que esse switch aqui original que veio da MSZ, sei lá qual marca que é esse, que eu esqueço toda hora. MSZ. Tem uma sensação acústica bem melhor, tá? E uma sensação tátil bem melhor também, que vai proporcionar... eu vou até colocar um antes e depois aí, que vai proporcionar uma digitação e um som acústico bem melhor, tá? Mesmo sem lubrificação. E, claro, futuramente eu vou lubrificar esses switches. Mas eu abri aqui um switch, tem lubrificação, tá? E vou abrir um switch aqui agora do teclado pra mostrar pra vocês. Ó, não sei se vai aparecer aí, mas praticamente não tem lubrificação nenhuma no switch. Sinceramente, pessoal, depois de muito esforço, né? Mais força do que jeito, e mais jeito do que força às vezes, finalmente consegui tirar os switches aí do teclado Mukai MK61, tá? Eu diria que tirar os switches desse teclado aqui são um pouco mais fáceis do que tirar do Mackie MK500, a versão B84, tá? E eu não sei porque falam tão mal dos switches da Ultemu, cara, porque os switches da Ultemu são muito mais fáceis de ser removidos, cara, de qualquer teclado, entendeu? De qualquer teclado, até tanto em colocar como remover. Mas, pois bem, vou colocar os switches da Ultemu aqui agora. Vou colocar todos esses switches num potinho bem especial, tá? Que é esse potinho aqui da Titis, que eu adquiri ontem, fui numa loja, eu comprei, para colocar todos os switches aqui dentro. E assim deixar mais organizadinho aí e aumentar mais ainda a minha coleção de switches, tá? Então, vou estar colocando os switches da Ultemu nele. Daqui a pouco eu volto mostrando como é que ficou o som acústico dele, beleza? Eu não sei se vocês conseguiram perceber a diferença do antes pro depois aí no vídeo, tá? Mas pra mim teve uma mudança, cara, muito boa. Aqui, ó, que são os Blue. Os Blue eu deixei mais nas laterais, tá? Só cobrindo as teclas onde fica o Percigolete. E o Blue, cara, tá bem silencioso, tá bem opaco o som dele, cara. A sensação acústica dele tá muito boa. Todos os Blue eu lubrifiquei, eu não lubrifiquei nenhum Percigolete, tá? E nem aquelas outras teclas extras que eu botei modificadas, nem o transparente, nem a Ultemu Panda, tá? Só as Blue mesmo. E cara, o som acústico tá muito bom. Eu acho que o som tá melhor porque também tem que dar uma lubrificada nos estabilizadores, que tá dando um som de tipo maquinário, né? Tipo estalando, que tá acontecendo mais no Enter, na tecla de apagar e no Shift, os dois lados. Mas na Tab do ESC até aqui, até o F12, cara, tá bem silencioso. Eu só não botei Blue na tecla de espaço, tá? Botei Percigolete. Mas, cara, tá muito bom, sinceramente. Cara, sei lá, deu uma nostalgia muito grande. E eu quero muito experimentar ele em jogos. E futuramente eu vou tá fazendo mais upgrades, eu acho. Tá? Até talvez botar uma espuminha lá embaixo da case, para melhorar ainda mais o som acústico, tá? Então, como eu falei antes, se você quiser pegar esse teclado
ele sendo o mais barato do AliExpress, cara, eu recomendo você comprar ele com intenção de modificar, tá bom? Já compra a intenção de comprar uns switches aí, e eu recomendo você não comprar switch da Aco, tá? Os switches da Aco não se encaixam muito bem nesse teclado aqui, tá bom? Porque o switch da Aco tem os pininhos um pouco mais largos, e eu tenho o switch da Aco aqui, tentei colocar nesse teclado e não se encaixou muito bem, beleza? Então é isso, muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui, valeu e até o próximo vídeo aqui no Mentor de Fliperama.